Todos os anos, cenas como essas se repetem na capital e cidades do interior. As chuvas fortes provocam transbordamentos de rios. Ruas e casas são alagadas. Áreas de preservação ambiental são tomadas pela água e muitos quintais ficam inundados. As chuvas fortes provocam prejuízos e deixam muitas famílias desalojadas. Os alagamentos e inundações trazem um outro perigo nessa época. São os ataques de animais peçonhentos. Esse infectologista informa quais são os ataques mais frequentes em Goiás. A gente tem principalmente os acidentes ofídicos, que são as picadas de cobra, os acidentes por escorpião e por aranha. Então esses três são os principais. Já esse biólogo explica que a água que atinge os humanos também provoca problemas para os animais, que são obrigados a fugirem das inundações. Muitas vezes, eles buscam abrigo dentro das casas. É aí que os ataques ocorrem com maior frequência. A linha presa e a linha predador. Os predadores vão atrás das presas porque vão se alimentar. Ou seja, a chuva faz com que desabrigue esses animais, mas também que há uma explosão de vida dessa fonte de alimentação. O escorpião, por acaso, ele vai atrás da barata, porque a barata se multiplica nesse período. Da mesma maneira que a cobra vai atrás do rato, a aranha atrás dos pequenos insetos. Assim é a cadeia. Se o ambiente estiver higienizado, isso não acontece. Por quê? Porque não haverá explosão da vida de presas, logo os predadores não estarão naquele ambiente. Essa cobra buscou abrigo na sala de espera do posto de saúde do bairro Goiá, região oeste de Goiânia. Em Iaciara, no nordeste goiano, uma menina de 5 anos foi picada por essa cobra dentro da sala de aula onde estuda. A cobra estaria embaixo da mesa onde a menina fica. A cobra que picou a menina é da espécie jararaca, considerada uma das mais venenosas do Brasil. Trazida para o Hospital de Doenças Tropicais em Goiânia, a criança estava com os braços inchados. Ela passou por cirurgia. Um dos insetos que também faz muitas vítimas é a aranha marrom. Também conhecida como aranha de canto, ela costuma fazer as teias em cantos e rodapés de paredes. Teria sido uma aranha dessa espécie que picou o pequeno Miguel, de 2 anos, que teve que ser internado no Hospital da Criança e do Adolescente, onde foi submetido à cirurgia de drenagem no braço. De acordo com informações da família, o Miguel foi picado pela aranha quando estava em casa brincando em um colchão. Foi o choro da criança que chamou a atenção dos pais, que no local encontraram uma aranha. No dia, os pais não levaram tanto a sério, mas no dia seguinte, o quadro de saúde do Miguel foi se agravando. Com febre de quase 40 graus, manchas vermelhas pelo corpo, diarreia e secreção do local da picada, os pais ficaram preocupados. Passaram por vários postos de saúde e hospitais de Goiânia e Aparecida de Goiânia. Apesar dos pais informarem que a criança teria sido picada por uma aranha, os médicos deram diagnóstico de dengue e até mesmo de alergia alimentar. Com o passar dos dias, a situação só foi complicando. Foi quando a família decidiu procurar um infectologista, que deu o diagnóstico realmente das consequências da picada da aranha e recomendou um procedimento urgente. Mas somente depois de procurar a imprensa e postar a história nas redes sociais é que a família do Miguel conseguiu internação para a criança. Após os procedimentos, Miguel passa bem, segundo informou a mãe do menino. Estamos aguardando para fazer novos exames, para ver como ele está. Ele continua com o tratamento, com a medicação. Agora eu estou muito confiante na equipe que está atendendo ele agora. Não tem previsão de alta ainda, mas ele está bem. Na rua onde Miguel mora, no Parque Trindade 3, em Aparecida de Goiânia, encontramos muita sujeira. Mato nas calçadas, galhos e lixo acumulado. Esse inseto foi morto quase que na porta da casa onde Miguel foi picado pela aranha. A espécie de aranha que teria atacado o pequeno Miguel é considerada muito perigosa. De acordo com informações do Hospital de Doenças Tropicais, o HDT, em 2020, foram registrados em Goiás 39 casos de acidentes com essa espécie. Em 2021, foram 48 casos.
um tipo de acidente que a gente costuma ver bastante na prática, tá? É um acidente que pode levar desde manifestações leves até manifestações gravíssimas. Gerente do Centro de Zoonoses de Goiânia, o biólogo Wellington Tristão, afirma que existem várias espécies de aranha marrom, uma delas típica do Cerrado. A aranha marrom, que é do grupo das Loxosceles, existem dois grupos, duas espécies desse grupo que são extremamente importantes, que é a Loxosceles intermédia e a Loxosceles gaúcha. A gaúcha ocorre mais ao sul do país, a intermédia é uma característica do Cerrado. Então, ocorre no estado de Goiás, Mato Grosso, Minas Gerais e Tocantins. Essa aranha conservada no laboratório do Centro de Zoonoses é a típica aranha marrom. E cuidar da limpeza dos ambientes realmente é muito importante. Basta você ver que uma aranha marrom, como essa aqui, ó, ela tem de 3 a 4 centímetros adulto. Colocando uma moeda de 10 centavos aqui, ela consegue ser menor, né, que o raio aqui da moeda. Uma tampa de caneta, ela tem o quê? Metade do tamanho de uma tampa de caneta. Agora, apesar de ser pequenininha, ela é muito venenosa. O Elton vai explicar pra gente, ele tava até me contando aqui, que a picada de uma aranha dessa aqui pode provocar um efeito no organismo da pessoa equivalente à picada de uma cascavel. Exatamente. A toxina da aranha marrom tem as mesmas características da toxina de uma cascavel. Ou seja, o rins é afetado, a urina fica escura, há um efeito necrosante, principalmente a partir do local do acidente. É muito importante essa aranha e ela é muito perigosa. Agora, uma picada de uma aranha dessa aqui, apesar de pequenininha, pode matar? Exatamente. A toxina da aranha marrom pode levar, sim, o acidentado a óbito. Isso é, em quanto tempo? Como é que é o efeito dela no organismo da pessoa? Pode ter. Dá febre, começar a necrose, encaminhar para a septicemia e levar a óbito. A aranha marrom possui 6 olhos, tem pernas longas e finas e a teia é irregular, parecendo com um chumaço de algodão. Na maioria dos ataques, a aranha é comprimida ou esmagada contra o corpo da vítima, como pode ter ocorrido com o pequeno Miguel de Aparecida de Goiânia. Nas primeiras horas após a picada, a vítima não sente dor. Mas com o passar das horas, os efeitos preocupam, principalmente pela dor, febre e manchas na pele. Muitos mitos envolvendo picadas de insetos e animais peçonhentos podem agravar a situação da vítima. Esse médico faz um alerta. Teve uma picada por um animal peçonhento, seja ele cobra, escorpião, aranha, procure o atendimento médico, tá? Para o médico avaliar se realmente foi um animal peçonhento, se o paciente tem manifestações de gravidade, porque o mais importante, né, caso seja indicada a soroterapia específica, é o tempo entre o acidente e a realização do soro. Falando agora mais especificamente dos acidentes ofídicos, né, que são aqueles que mais têm alguns mitos por trás. Então, está lá no meio do mato, foi picado por uma cobra, o que é o ideal a se fazer? Lavar, higienizar o local com água e sabão, elevar o membro, quando possível, e procurar atendimento médico. Alguns mitos: não fazer tourniquete, ou seja, a gente não pode fazer o tourniquete, não chupar o local da picada, tá? Então, assim, tem que lavar com água e sabão e procurar atendimento médico, ok? Algumas dessas medidas de tentar passar alguma coisa no local, alguma erva também não pode, tá? Então tem que lavar e procurar atendimento médico. No bairro onde Miguel mora, os vizinhos estão preocupados. Essa vizinha de Miguel diz que teme que outras crianças que moram na região sejam picadas, inclusive os netos dela. Deus o livre, nossa, eu não quero que o meu seja picado não, porque é muito ruim. Diz que é igual cobre isso aí.